o My House agora vai falar, o assunto vai ser madeira. Quero agradecer a Zimarini, hoje tá aqui com a gente o Júnior, e ele vai falar um pouco do que foi usado aqui no nosso ambiente, pro coquetel hoje de exposição. Júnior, fala pra mim, como que é feito essa montagem que é super prática, levou-se 2 horas para fazer essa montagem. Como que é esse sistema novo de clique e esse madeiramento que ele é, teoricamente, na minha cabeça, era só para barco? Essa é a vantagem da teca, porque ela é uma madeira extremamente oleosa, ela tem um óleo natural, então ela não precisa de nenhum tipo de acabamento, isso que é bacana, porque não tem aquele negócio de verniz, de esquentar o pé com verniz. Então, por isso que ela é indicada para ficar no tempo, por isso que a gente usa ela em barcos. E, na verdade, a gente sempre teve uma procura muito grande para fazer alguma coisa para a residência. E como da maneira que é fabricada para o barco, é muito caro, é inviável para fazer numa residência. Então, a gente bolou esse piso, que é super fácil, né? Qualquer um pode montar. São barrotes com encaixe em plástico, parafuso inox. Fica solto, que dá para levantar, fazer a limpeza embaixo. Quer dizer, é uma coisa prática e, assim, com uma duração muito boa. A vida útil, longa. Tanto que nós damos 10 anos de garantia, né? Eu estou muito contente com o resultado. Muito obrigado pela parceria. E eu fiquei sabendo que tem loja nova fora do país. Na verdade, é super novidade. Eu mesmo estou sabendo por alto, através do Facebook, mas o Cláudio e o Christian, que são nossos diretores também da Zimarina, eles estão na feira de Fort Lauderdale e acabamos de fazer uma loja lá, montar uma loja, mas ainda não temos detalhes, ainda é muita novidade. Mais pra frente... É isso aí. Gente, parceiros do My House é assim, crise não tem, eles estão em fase de crescimento. A aceitação do produto é ótima. Os meus clientes aqui hoje no coquetel estão admirados. E é como você falou, é super conceito hoje. E vale sim usar madeira teca, madeira naval na sua residência, com ótimos projetos. Obrigada, viu, Júnior? Eu que agradeço. Até lá. Eu tô com o William da Vero. A Vero, gente, é a loja que você precisa conhecer. Fica onde mesmo, William? Pedro Lessa, 1068. Todos os móveis aqui expostos são da Vero. Ele tem a pronta entrega. Gente, é uma infinidade de material. Eu lá, principalmente, para desenvolver o projeto, eu não sabia mais o que escolher. São dezenas de sofás, mais de 700 cadeiras, enfim... Tudo à pronta entrega e com preço muito justo, né, William? Isso mesmo. A gente sempre procura atender nossos clientes da melhor maneira possível. Lógico, começa com o nosso atendimento e nossos preços são bem justos. A gente tem uns pacotes bem especiais e trabalhamos desde a parte de decoração, tapete, sala de estar, sala de jantar, sacadas... espelhos, enfim, tudo. Me conta, você trabalha com vários arquitetos e decoradores. Essa parceria com o construtor para fazer o planejamento do decorado é interessante para a sua loja também, né? No caso aqui, eu desenvolvi o projeto e coloquei o teu material aqui. Nisso, a gente apresenta para os clientes e aí começa a fazer a duplicação de venda, enfim. O cliente ele pode diretamente na sua loja da Pedro Lessa ou tem mais algum outro endereço? Eu tenho mais lojas no centro da cidade, né? Outros nomes, mas ele pode ir direto na Pedro Lessa. Se lá ele não achar o que procura, a gente direciona ele para as outras lojas nossas da rede. É isso aí. Muito obrigada, William. Obrigada pela parceria no nosso programa, viu? Eu que agradeço. Boa sorte. Obrigada.